podemos aprender mais? Quer que um passarinho conte pra você? Oi, passarinho bonitinho. Oi, eu sou um tordo. Então o tordo tem bico e penas assim que nem as galinhas, é? Sim, todas as aves têm bicos e penas. E qual é o som que um tordo faz? Eu canto assim. Poxa, música bonita. Uhum. E os tordos voam, né? Com certeza absoluta. É só bater as asas e...